56 linhas de 50. Copiagem do solo em 7 módulos. Olha que espetáculo. Dá uma olhada nos meus rabicheiros lá, ó. Desse jeito é fácil cuidar da plantadeira, ó. Tudo tomando cerveja, domingão. Olha lá, ó. Tá louco. Aí não dá, não. Olha lá, ó. Bonequinho. Ai, ai. Tchau, obrigado.